pastores. O que vocês viram, pastores? Terceira canção, videntes tela. Os três magos viram a grande estrela. E a quarta canção, olhe Cristo natus est. Hoje nasceu o Cristo.
letra é do Manuel Bandeira. Usando a pedra, os abraçados, fica após o chapulhado. Podem, podem, usando a pedra, os abraçados.
terceira canção, Bumba Chora, e a última canção, eu vou, com o solo de Fernando Coutinho. Thank you.
Maria. Você tá indo de outro. Coração muito obrigado.
retornamos agora, depois desse dia sensacional, retornamos aos nossos lares, com a paz e com a bênção que vem de Deus. E com certeza, a partir da música que